Olá a todos, bem-vindos a mais um canal do Tocos e hoje vamos fazer o tutorial do radar do dragão. E para isso vamos precisar dos seguintes materiais. E para começar, eu vou pegar essa lata e a serra para poder serrar aqui embaixo com essa linha de relevo aqui a base do radar do dragão. Vou avançar mais um passo e vai. E agora que já serramos aqui essa parte aqui da base, nós vamos pegar agora um prego e um martelo para fazer o furo que fica, vai ficar bem aqui, que é o furo da parte que fica o botão lá do radar. O botão que fica do radar. Vou fazer isso só que em outra mesa para não danificar aqui essa mesa aqui. Então vou passar mais um passo e vai. Agora que estamos numa tábua de madeira, vamos poder furar agora a base aqui com o prego. Então vou fazer isso, vou avançar mais um passo e vai. E agora que furamos com o prego e com a ajuda também do martelo, vamos agora fixar, colar aqui com a ajuda da super cola. Mais ou menos essa, mais ou menos uma medida assim, desse mais ou menos bem aqui, poderia deixar aqui. Mais ou menos assim vai ficar. Enquanto eu seguro aqui para colar e secar, vou avançar mais um passo e vai. E agora que já colamos, vamos para a outra etapa na outra mesa. Então vou avançar mais um passo e vai. E aqui agora na mesa principal, nós vamos pegar a base aqui e pegar aqui a pasta de descolar para fazer aquela parte verde do visor aqui em cima. Então o que a gente faz? Pega aqui, coloca aqui na base aqui com aqui para marcar aqui para servir como o visor lá que aparece no radar do dragão. Então eu vou marcar aqui com a minha caneta aqui, avançar mais um passo e vai. E agora que já marcamos aqui com a caneta aqui, vamos pegar a tesoura e recortar aqui. Vou avançar mais um passo e vai. E agora que já cortamos, vamos pegar o marcador e a serra para demarcar aqui e fazer os quadradinhos que tem no sensor do radar. Então vou fazer isso, avançar mais um passo e vai. Agora que já foi feita as marcações aqui, nós vamos virar aqui a placa aqui. Para poder fazer o quê? Para poder pintar aqui embaixo com a tinta aqui, a verde. Para quê? Para pegar o LED, para escurecer aqui, porque já que no pelo desenho o radar é um verde mais escuro. Então eu vou pegar aqui por trás e pintar aqui para poder dar um tom de mais escuro. Então eu vou fazer isso, avançar mais um passo e vai. E depois de finalizar tudo aqui, nós vamos voltar agora à base. Que agora vamos fazer o relevo aqui do contorno aqui com a ajuda da massa epóxi. Vou fazendo isso então, avançar mais um passo e vai. E agora que já envolvemos aqui com a massa epóxi, vamos agora pregar aqui na ponta o botão, que é no caso a tampa aqui de suco. Eu vou pregar aqui com a massa epóxi também. Vou fazer isso, avançar mais um passo e vai. E agora que já modelamos nossa base, e vamos pegar uma lixa aqui para lixar aqui e ficar bem uniforme. Então vou passar mais um passo e vai. E agora que já colamos aqui com a cola de isopor, vamos pegar o massa epóxi e botar por cima para fazer o relevo. Então vou fazendo isso, vou avançar mais um passo e vai. Agora terminar de modelagem, vamos pegar os pincéis e uma tinta branca. E para a parte da pintura. Então vou fazendo isso, vou amassar mais um passo e vai. E aqui está o radar do dragão. Se você gostou, não esqueça de deixar um gostei.
favorite para ajudar o canal. Se quiser ver mais desses vídeos, se inscreva-se no canal. E se procura por mais tutoriais, vá na página no Facebook do Tocos Page. Então é isso, vou indo e fui!